Esse foi o dia que estávamos explorando a cachoeira e achamos esse balanço. Na verdade, isso é um cipó e tínhamos que nos balançar igual o Tarzan. Na hora que eu me joguei foi uma adrenalina insana, mas algo acabou dando muito errado. Na volta eu não consegui colocar o pé na pedra, mas eu sou o Spider-Brito e eu tinha uma estratégia. Você acha que eu vou conseguir ou eu vou cair na água? Deixa o seu like e me segue pra acompanhar. Dá-la, Brito! Dá-la, Brito! Dá-la, Brito!